Olá pessoal do canal do Chico Abelha, aqui é o Lucas Natan do canal do Ser Cósmico e estou novamente por aqui para finalizar a minha trilogia de vídeos. Para quem ainda não viu, eu já gravei dois vídeos para o Chico Abelha, mostrando a minha jornada pela bioconstrução da minha casinha de pau a pique, sem ter experiência nenhuma no assunto. No primeiro vídeo só tínhamos o esqueleto da casa e eu contei toda a história de como eu tinha chegado até ali. Já no segundo vídeo, tinha levantado todas as paredes e contei como foi construí-las, né, sem nunca ter feito isso na vida. E agora, nós finalmente a terminamos. E vou contar como foi o final desse processo e fazer um tour pela casa mostrando todos os detalhes. E o link para os outros vídeos, com certeza, o Chico Abelha deixará aqui na descrição. Vamos relembrar de forma resumida como foi a construção da nossa casinha. Mas caso você queira mais informações, todo o processo foi gravado em detalhes e está lá no meu canal Ser Cósmico, que o Chico Abelha vai deixar o link aqui na descrição. A primeira etapa da nossa casinha foi a fundação. Aqui fizemos uma fundação convencional devido ao terreno, por mais que isso fuja um pouco da bioconstrução. Já a nossa estrutura foi feita em eucalipto tratado. O nosso telhado foi feito com telhas de barro. Nessas etapas, eu tive a ajuda de mão de obra convencional, que foi aqui do meu vizinho, seu Ademir. A partir disso, começamos a fazer as paredes. Essa etapa, eu fiz grande parte sozinho e às vezes contei com a ajuda de amigos e familiares, porém nunca de alguém especializado em bioconstrução. E foi dessa forma que ela ficou assim, né, sem acabamento, de uma forma mais bruta. O nosso reboco foi o reboco ecológico e sem cimento que aprendemos com o Biscuit aqui no canal do Chico Abelha. Então agora, pessoal, vamos fazer um tour e mostrar todos os detalhes aqui da nossa casinha de pau a pique finalizada. Convido vocês a conhecê-la. Então essa é a nossa casinha de pau a pique finalizada, pessoal. Veja como ela ficou. Nós nos mudamos nela em novembro do ano passado. Então já faz um ano que estamos morando. E mesmo assim fomos terminando ela aos poucos, né? A gente terminou primeiro a parte interna, a parte externa a gente foi terminando morando já nela. E depois de 2 anos e meio aí praticamente, nós conseguimos terminar. Então aqui em cima nós temos um abriguinho que a gente fez, que nos ajudou muito aí na construção para guardar material, servir de apoio e tudo mais. E agora é a nossa garagem. E aqui é a casinha de pau a pique, a fachada dela. Nós fizemos um jardim aqui na parte da frente. As flores ainda não cresceram. Aqui nós fizemos também um laguinho artificial para os passarinhos, com uma bombinha solar aqui, jogando água para cima, fazendo esse chafariz. Aqui nós fizemos esses dias, então a gente acabou nem plantando ainda muitas flores aqui. Fizemos alguns pisantes para dar um ar de graças aí para nossa fachada. Então aqui ficou a parte da frente da nossa casinha de pau a pique. Essa casinha de pau a pique, vocês podem ver em mais detalhes nos outros vídeos,
Mas ela foi construída com uma fundação convencional. E eu explico nos outros vídeos o porquê que eu optei por essa fundação. Eu utilizei na estrutura eucalipto tratado, então vocês podem observar que tem eucalipto tratado aí na estrutura. Eu fiz ela em pau a pique, seguindo aí as instruções do Biscuit no canal do Chico Abelha. O nosso reboco também foi o reboco do Biscuit, o reboco ecológico sem cimento, feito com cal, areia e terra. A parte de madeira eu passei Stain, né, para dar um acabamento. Aqui no oitão ficou aparecendo esse vigamento do telhado. Não era para aparecer, não era a intenção, mas acabou aparecendo e ficou aí um charme a mais para a nossa casinha. As janelas, nós utilizamos janelas de demolição, são janelas de embuia. Aqui fizemos uma calçada. E essa é a parte da frente aqui da nossa casinha de pau a pique. Vamos ver a lateral, como ficou. Aqui eu fiz uma escadinha de pedra, com uma calçadinha. Ficou meio torta, mas é o primeiro trabalho que eu fiz com pedra. E para ser bem sincero, eu não tenho muita paciência de fazer esse trabalho com pedra. Então acabou ficando meio torto. Não ficou muito bom, mas eu gostei do resultado. Ficou um formato mais orgânico. Aqui é a lateral da nossa casinha. Aqui nós podemos observar o telhado, né, com telha de barro aí convencional. Ali nós temos o chaminé, o nosso fogãozinho a lenha, que lá dentro vocês vão ver ele melhor. Aqui nós temos um barranco, então ficou esse murinho de contenção aqui. A parte externa da casa, ela é branca. E nós pintamos com uma tinta de cal. Uma tinta muito simples, pessoal. Feita de cal, água e um fixador. O fixador pode ser um fixador próprio, que é muito barato. Ou cola branca, ou você pode fazer até um grude com polvilho. Tem várias formas de fazer. Mas se vocês acreditarem, pessoal, eu pintei a casa inteira, tanto a parte interna quanto a parte externa, com apenas R$ 50. Com apenas R$ 50, pessoal. Foi muito barato. E é uma tinta que fica com uma qualidade muito boa. Ó. Ela não sai na mão. Levemente um pozinho no começo, ele sai. Mas eu acho que essa tinta não perde em nada dessas tintas aí compradas de forma convencional e que são bem caras. Então aqui por outro ângulo a parte lateral da nossa casinha. E aqui nós temos a parte de trás. No outro vídeo eu expliquei, pessoal, que essa parede aqui do banheiro, essa parede aqui da lavanderia e do banheiro, e uma parede aqui na frente, que vocês vão ver lá dentro da cozinha, que também é do banheiro, eu fiz de forma convencional, por eu não ter conhecimento e prática na bioconstrução. Para garantir nessas partes mais úmidas, eu optei fazer dessa forma. Mas o restante da casa é todo em pau a pique. Aqui na parte de trás, eu preciso ainda fazer aqui, plantar grama, dar uma arrumada, que não deu tempo ainda, pessoal. Mas aqui nós podemos ver a nossa fossa verme-filtro. Então aqui nós temos a fossa verme-filtro, que eu também me inspirei no Biscuit aí para fazer. E aqui nós temos a nossa caixa de gordura. Essa fossa verme-filtro, pessoal, ela é incrível. Ela é incrível. No meu canal vocês vão encontrar um vídeo onde eu mostro, né? Depois de um ano de uso, eu abro e mostro como é que está a parte interna dela. E pessoal, é de se surpreender com isso. Algo tão simples, tão barato, né, que poderia ser popularizado e divulgado para resolver o nosso problema de saneamento e acaba não tendo interesse público. No fundo aqui da nossa bombona da fossa verme-filtro,
e da nossa caixa de gordura, nós temos um cano que ele leva até aqui, que tem um círculo de bananeiras, que está sem bananeiras ainda, pessoal, porque aqui é uma região fria. Eu plantei essas bananeiras no inverno e elas não cresceram ainda. Eu espero que nesse verão a gente tenha bananas aí para fazer o tratamento da nossa água. Então, mais um detalhe aqui dos fundos da nossa casinha de pau-a-pique. Aqui nós temos outra porta dos fundos, e a outra lateral da nossa casinha. Vamos ver por outro ângulo. Então essa é a parte externa da nossa casinha de pau-a-pique, pessoal. Eu imagino que vocês devam ter diversas dúvidas e perguntas para fazer. Mas eu prometo para vocês que lá no meu canal tem todos os detalhes sobre essa casa. Eu gravei desde a ideia até o início do projeto. Fundação, estrutura, telhado, todos os detalhes você vai encontrar lá no meu canal. Então, a dúvida que você tiver, pode procurar lá que você vai encontrar. Pessoal, quanto à parte interna da nossa casinha de pau-a-pique, é o seguinte. O combinado que eu tive aqui com a minha companheira, com a Josi, foi de que eu poderia fazer uma bioconstrução, porque ela não queria muito no começo, né? Eu poderia fazer uma bioconstrução desde que eu fizesse um acabamento bom, né? Que ficasse aí um acabamento de uma casa convencional. Então, na parte interna, pessoal, vocês vão perceber que o acabamento que eu fiz é de uma casa convencional, né? Os pisos e tudo mais. Então, esse foi o nosso objetivo. Existem muitas bioconstruções aí incríveis, muito bonitas, né, que tem um acabamento mais bioconstrutivo, um acabamento mais orgânico. E eu acho muito bonito, mas não foi a proposta que nós tivemos aqui nesse nosso projeto. Mas é bacana porque existem muitas pessoas aí por esse Brasil que não constroem com esses materiais mais naturais e ecológicos, por essa questão, por achar que não fica bacana, que não é muito bonito. Mas aqui eu vou mostrar para vocês que é possível fazer uma casa com aspecto convencional utilizando materiais não convencionais. Então agora eu quero convidar vocês a entrar na minha casinha de pau-a-pique e conhecer todos os detalhes da parte interna. Então agora, pessoal, vamos conhecer a parte interna aí, ver como ficou a nossa casinha de pau-a-pique. Então, como eu mencionei, nós buscamos por um acabamento mais convencional, por isso fizemos a utilização aí de pisos cerâmicos e porcelanato. Aqui fica a nossa salinha, conjugada com a cozinha. Todos os nossos móveis são de bambu, mas não foi eu que construiu, foi um artesão aqui da nossa cidade, chamado Luiz, faz um trabalho muito interessante e fez esses móveis aí tão bonitos. Aqui fica a nossa salinha, atrás da nossa porta aqui de entrada eu fiz o nosso quadro da verdade, mostrando como ficou a parede de pau-a-pique aí internamente. Parte elétrica, pessoal, para quem tem curiosidade, fica igual no acabamento, fica igual de uma casa convencional. As janelas da frente, elas tinham o caixilho um pouco mais estreito do que a parede, então precisou fazer um ressaltinho aqui para dar o acabamento. Aqui nós já temos a nossa cozinha. Essa mesa aqui também é feita com uma estrutura de bambu. A parte de cima é feita com taquinho reutilizado. Taquinhos de piso mesmo. E eu achei muito bonito. Foi um trabalho aqui do marceneiro da região também que realizou. A Josi quis colocar aqui alguns pendentes e a gente achou esse modelo parecido com o de uma casa de pau-a-pique. Então,
Ficou bem interessante esses três pendentes e ilumina bem o ambiente. Aqui é a nossa cozinha, os nossos móveis, na grande maioria, são móveis convencionais, né? De loja de móveis mesmo. Aqui nós temos o nosso fogãozinho, tá com a chapa meio suja, não tá com a chapa aí brilhando. Mas, pessoal, eu não tenho paciência de ficar limpando fogão a lenha, não. Então fica desse jeito mesmo. Você limpa, no outro dia já tá tudo enferrujado de novo. Para quem tem dúvidas de como funciona aí assentamento de cerâmicas na parede de pau a pique, então essa parede aqui, ela é de alvenaria convencional, porque atrás fica o banheiro, que eu mencionei já lá fora para vocês. Mas essa parede aqui é uma parede de pau a pique. E a gente fez o assentamento de cerâmica nela e fica 100%, pessoal. Até hoje não tivemos nenhum tipo de problema. Mesmo aqui nessa região, que acaba pegando calor aí, ficou excelente o resultado. E em outros locais que a gente assentou cerâmica em parede de pau a pique, foram nos rodapés do piso aqui, ó. Estão todos assentados com argamassa convencional na parede de pau a pique. Vamos ver aqui por outro ângulo a parte interna. Então, a nossa sala, nossa cozinha aqui conjugada. Toda essa parede aqui foi revestida com essa cerâmica que a gente achou que remeteu aí um pouco ao pau a pique, por isso que nós fizemos essa escolha. Aqui fica o nosso quarto. Ah, uma coisa que eu esqueci de mencionar, então, alguns eucaliptos acabaram ficando aí aparentes, né? E daí no eucalipto não tem jeito, pessoal. Você faz um acabamento com massa, ele acaba soltando algumas trincas. Então não tem jeito. Porque a madeira acaba trabalhando, acaba dilatando, soltando algumas trincas, mas eu não vejo nada demais nisso, né? Não me importo muito. Mas alguns eucaliptos acabaram. Porque o eucalipto também não vem com o tamanho padrão, acabou sumindo. Por exemplo, aqui acabou ficando embutido na nossa parede de pau a pique, né? O reboco acabou cobrindo ela. E até agora não deu nenhum problema porque nós usamos a juta para fazer esse trabalho. Então você coloca um tecido na madeira chamado de juta, que ele permite a aderência do reboco na madeira. Porque se você rebocar diretamente na madeira, não vai dar certo, o reboco vai acabar soltando. Então aqui nós temos o nosso quarto humilde aí, com a nossa cama de bambu também. Os meus livros, aqui o meu escritóriozinho. Essa mesa, pessoal, é bem interessante. Eu ganhei aqui da Cris, a minha vizinha. E é uma mesa que era dos jesuítas. É uma mesa de embuia bem antiga, gigante. Acabou tomando bastante espaço aqui no quarto. Mas eu gosto muito dessa mesa. E por mais que ela ocupe espaço, eu gostei demais. Aqui um guarda-roupa simples também, que a gente comprou em lojas de móveis mesmo. Aqui mais um eucalipto que ficou aparente. Ele fica torto, pessoal, porque não tem jeito, né? O eucalipto, ele é um material orgânico, então ele tem as suas torturas, que acaba dando diferença aí quando a gente faz um reboco retinho. Novamente voltando aqui para nossa cozinha, para nossa sala. E aqui nos fundos nós temos a nossa área de serviço, onde nós lavamos roupas. Nós temos um armário grande aqui para guardar as coisas. E o nosso banheiro. Nosso banheiro é bem convencional, pessoal. Não tem nada de diferente nele aí. É um banheiro bem convencional, inclusive as paredes são da alvenaria convencional também, porque nós ficamos com receio de fazer de pau a pique, né? Por não termos prática e acabar dando
algum tipo de problema. Então aqui outro ângulo da nossa casinha, aqui ficou um eucalipto aparente. Ficou um eucalipto aparente aqui nesse canto, mas eu acho que acaba ficando bem bonito. Já nesse eucalipto não surgiram muitas trincas, pessoal. Então depende do local aí. Então essa é a nossa casinha de pau a pique. Então essa é a nossa casinha de pau a pique, pessoal. E eu gostaria de aproveitar essa oportunidade para agradecer o Chico Abelha por sempre ter sido muito receptivo e simpático nos nossos contatos, mas principalmente pelo seu trabalho, pois foi somente através do canal e dos vídeos que o Chico Abelha produziu que eu consegui fazer a minha casinha de pau a pique. Também quero agradecer imensamente o Biscuit, que foi minha principal fonte de inspiração, que além de ensinar a fazer, também passava uma energia maravilhosa, trazendo muita inspiração e confiança para que eu pudesse construir mesmo sem saber nada. Agradecer também a todos os meus familiares e amigos que sempre estavam participando do processo de alguma forma. Agradecer a Josi, minha companheira, que sempre acreditou em mim e me apoiou de todas as formas. E também ao seu Admir, meu vizinho, que se tornou um grande amigo, que sempre me ajudou e sem ele essa casinha não teria saído. Foi uma experiência sensacional, pessoal. Uma das fases da minha vida que mais me proporcionou aprendizados valiosos. Essa é a magia da bioconstrução. E se você quer saber mais detalhes, né, sobre o nosso trabalho aqui e como foi feito o passo a passo da nossa casinha de pau a pique, com certeza o Chico Abelha vai deixar na descrição aqui o link para o meu canal no YouTube. E lá vocês encontrarão todos os detalhes e com certeza tirarão todas as dúvidas, né, que ficou aqui desse vídeo. Então, muito obrigado por nos assistir e até breve, pessoal.